conversar com o Jones Yasuda, que é o presidente da CCAB, e vou perguntar para ele, justamente, primeiro para ele falar um pouco, explicar como funciona essa empresa dentro da estrutura brasileira. CCAB é uma associação entre 20 cooperativas que, em 2003, eles se juntaram para fazer frente a um desafio que estava iniciando no Brasil, era para como enfrentar a ferrugem asiática. Interessante. E a partir daí surgiram outras oportunidades. Sim, o objetivo principal é para que os agricultores entendessem toda a cadeia de suprimentos, tá? Naquele momento, para enfrentar esse problema, era necessário ter registrado vários produtos para controle, os fungicidas. Nós não tínhamos nenhum, porque era uma doença totalmente nova, né? E de uma hora para outra, os custos aumentaram violentamente para esses agricultores de soja, né? E quando eles tomaram a decisão de tentar o registro de produto para que pudesse fazer as importações dos países onde se concentram os produtores, né? Principalmente de China e Índia. Perfeito. Bem, e aí surgiu a parceria com a Envivo Agrobusiness, né? Como é que houve essa aproximação? Como é que aconteceu isso? É uma trajetória de 10 anos, nós estamos completando 10 anos de CCAB, tá? E nessa trajetória, tá, para que a gente faça frente às situações e às dificuldades brasileiras, nós precisávamos de uma ajuda que pudesse, em função de todas as associações entre as grandes empresas que estão reduzindo o número de fornecedores, né, para fazer frente a essa situação, era importante que nós criássemos uma estratégia global e tivéssemos um parceiro internacional. A Envivo veio com um propósito muito interessante. O modelo de negócio que a Envivo tem na Europa é muito semelhante ao CCAB. São 220 cooperativas e tem como objetivo principal é ajudar a sustentabilidade do agricultor. Certo. E que lições que vocês têm obtido, que conhecimento vocês têm agregado dessa experiência francesa para o Brasil? Nós estamos iniciando esse processo, né? No primeiro momento, o Brasil é um dos poucos países do mundo onde a negociação de fornecimento com o seu cliente é feita com base em prazos longos, né, prazos de cultura, tá? E para isso nós precisávamos ter uma robustez do ponto de vista financeiro para fazer frente ao crescimento. Nós iniciamos a companhia com o objetivo de obter 10 registros de produto. Hoje nós estamos com mais de 100 registros em vários estágios. Nós temos 17 produtos formulados já registrados, temos mais de 30 técnicos registrados e nós estamos há pouco tempo de buscar mais registros formulados. Consequentemente, nós precisamos de uma robustez. E a Envivo vem neste momento a ajudar a CCAB para atingir esse desenvolvimento, esse crescimento, para que a gente possa ajudar a agricultura brasileira. Ok, muito obrigado, Jones, e parabéns pelos 10 anos, né, de iniciativa, tudo, e que vocês tenham ainda bastante sucesso, porque a agricultura brasileira precisa disso. Agradeço a oportunidade, né, por essa entrevista e poder divulgar um pouquinho mais os trabalhos do CCAB, mas o CCAB é dirigido para agricultores, tá? Nós temos um conselho de administração onde participam os agricultores. Todas as ações que nós fazemos é em benefício da agricultura brasileira, né? Desses agricultores que dão o drive do que nós devemos fazer. Parabéns e obrigado. Obrigado.